Fala aí, galera, beleza? Estou de volta com The King of Fighters All Stars para fazermos o capítulo 2 do evento de Natal aí do KOF All Stars. E lembrando, né, que eu tô comentando aqui só no comecinho, só para não ficar o vídeo sem falar nada. Se você não é inscrito no canal, se você gosta dos vídeos do canal aí, se inscreve para dar uma força, beleza? Dá uma força aí, não custa nada. Curto aí o vídeo, vou ficando por aqui, até a próxima aí, fui!誰も失望させない。誰も失望させない。
やったぜ! おお、面白いわね。 私には負けられない理由がある。 誰も失望させない。 牙を剥くとはまだ若いわね。
してね。誰も失望させない。余裕で。これがかっこよくなる。あなたのそんな感じ。いやー、ミス。ファイト。いいよ。これでいいのかしら。 You win! 誰も失望させない。ペチャンコにしてやるぜ。プレゼントで。ファイト。生き抜け。
ピピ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 ピ
私は。ほう。はあ、あなたは。負けるものか。いいだろう。Ha ha ha ha!